Oi, gente, aqui é o Mr. Bem-vindos a mais um vídeo. Bom, galera, dessa vez eu tô aqui no iPixel pra gravar vocês mais um Beauty Battle. E é o seguinte, galera, eu vou entrar na partida e depois eu converso com vocês, tá bom? Ok, galera, entrei aqui, vamos ver se a gente pega um tema legal, né? Um tema magnífico, vamos ver, ó, 3, 2, 1 e começou. Vamos lá, satélite, velho, Como é que eu vou fazer um satélite, gente? Eu sei que os satélites têm rodas, isso eu sei, pelo menos, né? Isso eu aprendi na escola de satélites. Mas vamos ver se eu consigo fazer um satélite, não é mesmo? Porque acho que vai ser meio complicado aí fazer satélite, mas vamos ver se eu consigo, né? Calma. Vamos ver. Eu vou ter que fazer um treco bem bolado aqui. Calma, galera. Não, para de colocar pressão em mim. Para de colocar pressão em mim. Pronto, essa é uma roda do satélite. E aqui vai ser a outra roda do satélite. A gente sobe um pouquinho. Um pouquinhozinho. Aqui, tranquilo. Bonito. Tá maravilhindo isso daqui, cara. Maravilhindo. Essa roda tá meio estranha, né? Mas acho que é o contrário, né, bebê? A parte branca que é mais grosso, não é a... não, a parte preta. Vocês entenderam, será? Eu acho que eu tô me confundindo inteira, velho. Eu tô me confundindo inteira. Mas tudo bem, ó. Já fizemos uma roda aqui bugada, olha, beleza. Acho que a gente tá focando mais na roda do que no satélite, literalmente, né? Aquela roda grossa, velho. Tá grossa essa roda, velho. Calma, vai dar tudo certo. Pensamentos positivos, né? Né? Vamos lá. Calma, vamos fazer... Ó, a roda ficou bonitinha. Ficou bonitinha a roda. Então vamos fazer o corpo do satélite, não é mesmo? O corpo do satélite, que eu acho que deveria ser assim. Se não for também, vai ter que ser. Alguém vai ter que construir um satélite assim um dia pra eu não pagar de... Quem não sabe o que é um satélite. Eu não sei qual é o satélite. Eu literalmente não sei o que direito que é um satélite, velho. Deixa eu pesquisar no Google aqui. Menina burra. Caraca, velho, o satélite não é assim que se faz um satélite, bebê, pelo amor de Deus. Eu não posso perder, galera, eu não posso perder. Calma, um satélite tinha que ser menor isso daqui, velho. Tinha que ser menor. O satélite tem... Tá, depois eu viro a roda, pode ser? Um satélite é assim. Assim. E tem umas asas nele, tá ligado? Tem umas asas no satélite que a gente pode puxar por assim, ó. É, vai ser assim mesmo também, se não for, tudo bem. Vamos, puxa as asas do satélite. Eu vou puxar meio assim as asas do satélite, porque eu quero colocar alguma coisa azul dentro, porque a imagem que eu vi tem um azul dentro. Eu acho que vai ser um bloco de lápis azul, não, vai ser uma obsidian. Uma obsidian, perfeito, velho, perfeito. Uma obsidian. Não é perfeito, mas vai ser assim mesmo, cara, vai ser assim mesmo. Vamos, eu tenho 2 minutos pra construir esse satélite, velho. Esse satélite tá sem pé nem cabeça, até porque... O satélite não tem pé nem cabeça, né? Mas vamos fingir que... Cala a boca, bebê. Pelo amor de Deus, a menina já não tá falando nada com nada. Mas calma, ó. Vamos fazer um satélite. Tá? Vamos fingir que a gente sabe o que é um satélite direito, né? Vamos lá, aqui. Tranquilo, o satélite tá parecendo um avião azul. E vamos subir com... Não, como que eu posso subir, pelo amor de Deus? Pensa, aqui, beleza, um bloco de quartzo. A gente sobe aqui no meio e faz aquele bagulho redondo que tem no satélite. Que vai ser com isso daqui, ó. Só que o satélite, ele é meio assim, ó. Aí fica um bagulho meio zoado. Calma, vai dar certo. Vai dar certo isso daqui, calma. Eu tô confiando que vai dar certo. Calma. Calma. Calma, vai dar certo. Calma, bebê. Pensamentos positivos. Pensamentos positivos. Isso daqui não tá ficando nada legal, mas vamos fingir que tá ficando. Calma. É, eu quero colocar um bloco aqui. Não tá ficando nada legal ainda, mas... Olha esse satélite, velho. Esse satélite é o melhor do mundo, velho. Vamos fingir que tá legal, né? Fingir que tá legal só pra gente ficar com a autoestima lá em cima, né? Calma, 30 segundos pra eu construir esse satélite. Pelo amor... Calma, calma. Será que ficou legal esse satélite? Vamos puxar um pouquinho mais pra cá o satélite. Pronto. Pra ficar um bagulho mais redondo assim. Ah, já sei. Puxa pra ficar mais redondo, Bibi. Puxa pra ficar mais redondo. 10 segundos pra ficar mais redondo.
Beleza, eu acho que... Não tá redondo aqui? Tá, agora tá bonito, tá bonito, tá bonito. Ficou legal, ficou legal. Que satélite... que treco é esse? Na moralzinha, que treco. Comparado com o meu, pelo amor, né? Com o meu tá, tipo, mega ultra top, né? Calma, galera. Olha, eu acho que o cara não sabia o que é um satélite, nem eu. Porque se eu não tivesse olhado a foto do Google, eu literalmente não sabia o que era um satélite, né? Mas amigo, não é um guest que era pra fazer, era um satélite. Um satélite. Meu Deus, calma. Por que que tem um monte de bloco de flor rosa aqui? Eu não tô entendendo o pensamento dos brasileiros minecraftianos. Tá, vamos ver como que ficou esse satélite aqui. Não, se o meu satélite não ganhar, esse aqui ficou mais ou menos. Ficou mais ou menos, mas o meu ficou melhor. Eu acho que eu tô colocando muita coisa no meu satélite, porque não tá tão legal assim, né? Esse satélite, puta, esse daqui vai ganhar. Ele mandou muito nesse satélite, velho. Vou dar um ok, só pra competir, né? Vamos... Não. Não. Vou beber até uma água aqui. Tá difícil, amigos. Tá difícil. Vamos ver o que são os seus próximos, né? Olha, é o seguinte. Satélite não tem... explosões. Não tem explosões num satélite. Então eu não sei por que tem isso aqui. Calma aí, galera. Tá sendo... da próxima vez eu vou começar a colocar esses efeitos, velho. Efeitos de encantamento. Mas não fez sentido esse satélite. Não fez sentido. Não gostei. Esse aqui ficou parecendo uma panela. Uma panela com uma bola de esponja na ponta, né? Esse aqui ficou perfeito. Esse satélite ficou perfeito. Na moral, legendary. Legendary. Ah, não pode. Não pode. Esse aqui ficou legal, velho. Eu não... Ok. Eu ia dar um super puff, mas eu vou dar um ok. Terceiro. Consegui pegar terceiro. Bom, esse daqui realmente ficou muito legal. Mas beleza, galera. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa o seu like, se inscreva no canal, que é muito importante. E daqui a pouco minha voz volta ao normal, tá bom? E lembrando que todos os dias agora vai ter vídeo. Então, é nóis. Um beijão pra vocês e... valeu!